Por todos os deuses, eles enviaram uma mensagem do céu? É como se Ra descesse sobre nós. A bola de fogo revelou uma entrada para esta tumba. Este é um sinal dos deuses. Será que isso se refere a um relógio de sol? Eu acho. Este número parece importante. Este número parece importante. Este deve ser o relógio de sol que estava ilustrado na tumba. Está reagindo. Subindo até os deuses? Por Ra? O que eu fiz? Preciso ver a tua. Vós, zeladores, que vigiam seus portais, que devoram almas e que engolem os corpos dos mortos. Uma longa jornada trilhei.